Mais um sinal de recuperação da economia. Agora ele vem do setor automotivo. Em janeiro foram produzidos no Brasil quase 217 mil veículos, um aumento superior a 24% em relação ao mesmo período do ano passado. O dado é da Associação Nacional de Fabricantes de Veículos Automotores, que reúne as principais montadoras do país. A ANFAV estima que a produção de veículos em janeiro ficou na média dos últimos 10 anos, o que é considerado pela associação um resultado positivo, já que revela que a demanda está voltando aos patamares anteriores à crise econômica. Dois setores puxaram a demanda e a produção em janeiro. O mercado externo foi um deles. 47 mil unidades foram exportadas no mês passado, recorde para meses de janeiro, segundo a Anfávia. Foi o melhor janeiro de todos os tempos. E quando a gente observa a média, né, o crescimento, lá embaixo, a gente vê desde 2005, 2015, 2016, 2017, 2018, crescimentos expressivos. Ele já é bem superior à média dos últimos 10 anos, que de 30 mil unidades. Nós estamos em 47. Então, tudo nos faz crer que a projeção de superar o recorde do ano passado, estamos bem encaminhados para isso. É o primeiro mês ainda, é cedo, mas estamos indo bem. O outro foi o mercado interno. 181 mil veículos foram licenciados no mês passado, 23% a mais em vendas do que em janeiro de 2017. Elexânia faz parte deste grupo de compradores. Trocou o veículo antigo por um novo e não se arrepende. É um carro muito bom. É totalmente diferente do que eu estava vindo, né? Algumas coisas a mais do outro. O movimento foi tão intenso em janeiro que o gerente desta loja ficou surpreso. A gente teve um crescimento de 26,5% comparando com o ano de 2017. E isso refletiu não só nas vendas, no setor de peças e no setor de oficina também. Eu acho que os clientes ficaram mais entusiasmados com o ano que começou e estão vindo nas concessionárias. E pelo visto, a tendência é de vendas aquecidas em 2018. Thaís sempre teve vontade de comprar um carro zero. Sonho que está próximo de virar realidade. Eu tenho um carro que é usado, ele já tem 8 anos de uso, já não tem mais fabricação, né? Já saiu de linha tem um tempo. E o desgaste, né? Vai ficando um carro mais caro, vai ficando uma coisa difícil de sustentar. E aí sempre tive o sonho, né, de comprar um carro novo. E aí viemos negociar, procurar, né? E aí vou comprar.